Salve galera, estamos aqui para mais um vídeo, tá ligado? E eu tô aqui de boa, tô eu e o colega meu que tá lá no fundo. E eu, meu, decidi fazer um vídeo, tá ligado? Tem muita gente que me pergunta sobre o amortecedor que eu uso, tipo na traseira ali. Qual amortecedor que tem que usar na traseira? Qual que seria o amortecedor ideal para usar? Mas aí é o seguinte, eu falei, eu vou fazer esse vídeo para poder dar uma ajuda para vocês aí, saber qual que é a medida ideal do amortecedor. Olha os caras olhando aqui, olha lá os caras. Aí o Nicolas aí, ó. Salve! Ah, moleque! Suavão! E aí, Vitão! Ah. Fala comigo! Hã? Pra quem não sabe, isso aqui é meu irmão, mano, esse cara aí, ó. Que acontece, galera, ó. Aqui, né, vocês podem ver que eu tô tendo um probleminha, galera, com o Corsa. Sabe no quê? Tipo assim, o carro meu não tá erguendo muito, certo? Ele não tá erguendo muito. Então, que acontece? Eu vou até erguer pra vocês aqui, mano. Vou erguer, vou colocar a câmera aqui no chão, ó. Aí, ó. Vou pegar aqui, vou aproveitar. Que nós não vai editar, não. Aqui, ó. Vou abrir aqui, ó. Vou apertar e vou erguer tudo o carro pra vocês verem como é que tá. Bom. Então, o que que acontece, galera? Tudo alto, mano. Tudo alto. Então imagina, carro tudo alto. Se você olhar bem, tá engolindo, acho que, mano, da roda aqui, ó, vamos dizer, ó lá, três dedos quase. Três dedos. Imagina, três dedos engolindo o carro. Então, tipo, do chão não ergue quase nada. A dianteira ainda ergue bem, é que aqui não ergue tudo. Tá, aqui tá rente, ó, mas ele ergue bem. Agora a traseira, mano, não ergue nada. Como que você sabe assim, tipo... No meu caso aqui, eu vou ter que trocar esse amortecedor, eu vou pôr um pouquinho maior. Mas como que eu vou saber a medida exata que eu posso deixar fazer o carro zerar e fazer o carro erguer bem? Porque esse amortecedor que tá aqui, eu coloquei ele na época para fazer negativar o carro. Então a roda subia, tá ligado? Para cima. Vamos ver se tem alguma foto aí para mostrar para vocês. Vocês viram que na 15 ele negativou bem, então o amortecedor tipo dava final de curso, mas negativava lá em cima. Agora esse aí, como ficou com ele, ele não tá erguendo muito, ele limita a haste, então não deixa o carro erguer. Se eu tirar o amortecedor, ele ergue bem, mano, ele ergue bem. Ele tipo assim, ergue, vamos dizer assim, rente, mais ou menos rente a roda, tá ligado? Ele ergue mais ou menos, tipo rente a roda, já ajuda mais, que já livra um pouco do chão ali, né? Mas, o que acontece? Eu até vou deixar no canto pra vocês do vídeo, mano. Assiste esse vídeo aí que vale a pena pra você ver como é que era nas de meia polegada. O carro baixava, pum, pancada. E erguia bem. Um vídeo bem antigo, mas vale a pena ver. E, como que eu vou fazer? Como eu vou ter que trocar esse amortecedor aí? Vocês podem ver que a haste ali, ó lá. Ele, dessa altura aí, ele fica picotando. Porque não tem, né, não trabalha a haste ali. Fica picotando. O que eu vou fazer? Eu vou pegar, vou tirar esse amortecedor e vou abaixar o carro, certo? Quando você tira o amortecedor e abaixa o carro, tá? Pode ser tipo assim, não tô falando do 00, mas em si, assim, vamos dizer que você pega o seu carro, tá? Ah, meu carro não tá baixando muito. Como que você faz pra fazer um amortecedor menor? É só você pegar, tirar o amortecedor do seu carro, você vai ver que vai calçar tudo ali, vai baixar o que dá, e aí você pega e mede do parafuso que é preso o amortecedor até no copo ali em cima, você vê o tanto que dá, vai ser o tanto do corpo do amortecedor ali, tá ligado? O tamanho do corpo ali que você vai mandar fazer o amortecedor. Então o que eu vou fazer para fazer um amortecedor na medida certa do meu carro? Eu vou arrancar esse daí, vou baixar tudo o carro no chão. Baixou o carro no chão, pego a trena, pego, dou a medida certa ali até na parte ali de cima, né? Pego desde baixo lá, que tá parafusado, né? Até ali em cima e vejo o tamanho que deu. Vamos supor, deu 10. Então, beleza. Então, vou fazer um amortecedor de 10 centímetros, né? O carro tudo baixo. Coloco 10 centímetros. E aí você vai ficar na medida ideal. Meu carro vai zerar e vai erguer bem. Porque aqui o amortecedor é grande. Quando baixo o carro, eu vou baixar pra vocês verem, mano. Eu vou pegar aqui, ó. Vou pegar aqui.
Ó, fraga. Fraga, o que que acontece? Quando eu abaixo, ó. Ó. Caraca. Vamos ver se dá pra ver. Ixi. Vai dar pra ver não, vamos ver. Pera aí. Não vai dar pra ver não, mano. A roda engoliu pra caralho agora. Ele sobra amortecedor, mano. Sobra. Vamos ver. Não dá pra ver, cara. Não dá. Mas aí o que você vai fazer? Ó, o carro tudo baixo. Vamos ver se a gente... Não vai, mano. Não vai. Então com o carro tudo baixo, tirou o amortecedor, né? Você vai colocar a mão por ali e tal. Ou tira a roda também, tá ligado? Tira a roda, baixa o carro. E você mede dali até em cima. Vê o tanto que dá, tá ligado? Aí você já viu que é o final do curso. Mas não dá pra ver o amortecedor, tá ligado? Lá em cima não dá. Ainda sobra, tá ligado? O carro tudo baixo, tá sobrando aqui, acho que dois dedos, mano. Então, tipo, dois dedos de haste tá sobrando. O amortecedor tá bem pequenininho. Aí a hora que ergue, ele fica picotando a traseira. Então, pra você saber a medida exata, mano, tipo assim, pra você saber qual a medida que você vai usar, ah, eu quero colocar um amortecedor menor. Mas como que você vai colocar? Como que você vai saber? É só tirar o amortecedor que tá calçando, tá ligado? Abaixa tudo o carro, viu que engoliu mais? Beleza, vai lá e mede certinho, faz o amortecedor do tamanho que tá tudo baixo. Aí você sabe o tamanho que tá o corpo, daí você fala, ó, quero um corpo de 10 centímetros, que tudo baixo dá 10 centímetros. Aí o carro vai baixar tudo aquilo ali e vai erguer filé, tá ligado? No meu caso aqui, como é 00, daí tipo, tem que mandar fazer, acho que dois dedos maior, né? Porque eu tô usando os que tá pra negativar ainda, tá ligado? Aí é foda. Mas, mano, é isso aí. E outra dúvida que tem muita gente que tem, me pergunta, tá ligado? Desse esquema aqui, ó. Do combustível, mano. Combustível, tá ligado? Eu não mexi. Tá original, tá tudo original, não foi mexido. Mas, Juninho, não pega, mano. O que acontece? Não pega? Mano, não pega. Por que que não pega? Porque a roda, mano, a roda, ela é pra frente. Tipo assim, você pode ver, ó, onde que tá aqui o cano, ó. E ela tá pra frente. Então, a hora que abaixa, ela vai um pouquinho pra frente. Então, passa, tipo, bem longe dali. Não pega nada. Mas, assim, se você for usar, depende aí, aro 18, tal, dependendo do eixo, porque no aro 18 você vai deixar um pouquinho pra trás, né? A hora que você abaixar, ela vai ficar, tipo, no meio centralizado, por causa da porta, tá ligado? Porque tem muita gente que vê nessa questão aí da porta, mano. Então, aí tem que dar uma olhada, às vezes tem que mudar assim, daí você vai ter que tirar daqui, pôr pro lado de dentro, não sei o que você vai fazer, mano. É um pouquinho trampo, mas no meu caso eu não mexi, porque roda 16, tá lá 6, daí eu não cheguei a mexer, tá ligado? E, mano, tá aí, tá ligado? Tá aí. Falei, ah, vou fazer esse videozinho, tipo, não é uma coisa assim, nossa, mas já dá uma ajuda, né, mano, na questão do amortecedor e já ajuda. No meu caso, vou ter que trocar, não vai ter jeito não. Porque não ergue nada, tipo, limita muito eu, mano. Limita muito de andar. Tipo, a frente ergue bem, mas a traseira tudo alta. A hora que você passa no quebra-mola, ainda fica pegando, pega a traseira. Por isso que acabou com a chapa do tanque. Quem quiser ver também, vou ver se eu deixo aqui no canto ou na descrição. A chapa do tanque acabou tudo. Eu ranquei, tô andando sem chapa agora. Tô andando sem chapa, porque acho que fica melhor, tá ligado? Mas, e outra, hoje cedo, mano, fui ligar o carro. Fui ligar o carro, vocês não tá ligado. A hora que eu liguei, tipo, fui dar partida, tipo, Não tem bateria. Bateria, mano. Bateria, pior. É, aí, bateria pifou, mas aí, fiz a, né, pegamos o Celtinha aí, já colocamos ali, já ficou tudo certo, mano. Um videozinho simples, mas pelo menos já deu pra vocês ter uma base do amortecedor. Como que vocês fazem com o amortecedor, certo? E lembrando, mano, lembrando, um salve a todos aí que assistem nós, brigadão. A gente às vezes fica um tempo sem postar vídeo aí, que a gente tá no corre, tá ligado? E a Capona tá aqui também. E lembrando que a gente vai pra Balneário Camboriú, só que eu vou de moto, tá ligado? Vou de moto. A gente vai pra lá. E, mano, quero vocês aí, mano. Dia 14 deste mês, Balneário Camboriú. Nós vai de Madalena, mano. Nós vai com a pretinha aqui, ó. Pretinha vai estar na pista. Então vocês estão ligados. Viu a caixinha do Google Map? Já dá um salve. E vocês estão ligados, né, mano? E partiu, né? Partiu. E o Narga? Fumegando. Boa, aí sim. Então falou, mano. É nóis. Tamo junto aí. Obrigadão a todos mesmo. Satisfação aí. E foi.